Campos de todo o Brasil. Venham aqui no Vitor Bicha. Isso aqui tá cheio de moça bonita pra vocês. E homem também. Todas querem dar pra vocês. Tá? Venham aqui no bar lá. Vai, falei o dublo. Só mexe com a boca aí. Eu sou um viadinho e tô louco pra dar meu cu. Se alguém quiser, meu telefone é 9955. O resto eu já falei no outro vídeo. Parece que eu sou macho, mas eu não sou. Eu só bato uma porra. Ah, amanhã tu vai ver o que eu falei. Eu sei, mano, sou viadinho.